1922, Edmundo Bettencourt gravou o tema que vos vou apresentar de seguida, da autoria de Álvaro Cabral, um boémio, autor, compositor, ator, que foi de Lisboa para Coimbra e levou este tema na bagagem. Foi um tema que rapidamente se tornou como que um hino da canção de Coimbra, Samaritana. Obrigado.